Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é o Ursinho Clips falando. Então gente, com uma atualizaçãozinha rápida pra vocês de como está aí a briga pelo top, né? Top 1, top 2. Desde aí ele já está alcançando o Bobek. Hoje eles estão com o mesmo level, 2.415 os dois, com uma diferença de 200kk de XP só, tá? Mas o Bobek não entrou pra caçar hoje ainda, então assim que ele entrar ele vai upar level. E ainda ele vai usar a Pedra Stone também, que eu acho que amanhã é o prazo final de usar ela. Então amanhã ele vai usar com certeza, se não usar hoje, amanhã ele usa. E ele vai upar mais dois leves aí, só com a pedra. Então ainda deixa ele tá um pouco atrás nisso, mas eu acho que não vai demorar muito não. Ele vai conseguir sim o top 2. O top 1 ainda está um pouco longe ainda pra DJ chegar. Mas aí eu acho que até o final do ano, se ele continuar assim, ele vai chegar sim ao top 1. Então vamos acompanhando e mais pra frente vem com novas atualizações pra vocês, tá bom? E bora pro vídeo. Quando eu mais precisei de você, você estava ali, sempre pra me socorrer e pra me fazer sorrir. E foi meu melhor amigo até aqui. Yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots, till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. Que lindo, cara! Que atitude de cor! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. A few moments later. Sim, mano. É porque o boss virou na hora, mano. Tá louco. Ai, ai. O que aconteceu, cara? Não sei. Porra, velho. Entendi nada, mano. Tava distraído com o sexto aqui. Deslizando! É que eu fui bobão e eu bati uma food, mas mesmo assim
Mas eu tirei a food que eu... Mano, não sei onde que eu parava agora aqui. Vai bater food cagaço ou bater o seguinte? Não. Voltar, não consigo, não. Vou morrer. Vai não. Ah, eu vou. Cuidado. Não vai. Famosa Disney World. Famosa Disney World. Eu fui demais. Cuidado, doutor. Eu já tenho morrido há muito tempo. Que loucura, nossa PT, meu irmão. Então vocês são um analfabeto de Tinder. Meu Deus. A neta, pá. Como assim, pá? E caralho, na hora que eu tô. Só de questão de salva, pra dormir agora. Aguas. Oh, não! Oh, como assim? Oh! Ele passou, pá! Passou! Chupa aí, tá? Chupa aí, tá? It's not working now, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. Ah, não acredito. Bag, galera, bag. Eu vi, será que eu consigo transformar na bag? Nossa. Não é bom item, mas tá bom, pô. Ah, mas é uma bag, pô. Bagzada, hein? Vamos ver? O que será? Sou Bleeder! Peguei um Soul Bleeder nada, moleque! Tinha cagão, sem exceção. Batendo na porta. Cadê tu, Marcão? Logo o Marcão descubra. Corre aqui na Rotten Bloods. Sai na print de 2000. Sai na print de 2000. Cola aqui. Já vem aqui. Dois anos, você não chega a tempo, eu acho. Acabei de upar. E eu acho que só você ficou na minha tela, viu, Boleitão? E aí? Ou ficou a quininha do vem. Tava, você tava subindo na sua esquerda ali. Eu achei que o pá nessa box, viado. Muito obrigado pelos grátis, mais frames, pera aí. Ó, esse chá foi criado 7 de dezembro de 2017. Quase 6 anos, quase 5 anos e 3 meses, dormir. Caralho. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.